Every time that my mind slips, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind. There's no way I can undo what I've done. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom, so I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print of you. Vivi, ó. Cuidado, ela vai ficar nervosa. Ó, tem um mamazinho. Filho, o mamazinho, filho. A mãe tem que fazer um mamado humano também. Achei, toma. A mana com a mãozinha em ti, filho. Escondido, toma. E você? E você vai mamar também? Vai, meu amorzão, vai. Bota mais alto isso aí, esse volume aí, Davi. Boa tarde, boa noite, a paz do Senhor Jesus Cristo a todas, muito virtuosas. Como vocês estão? Gratidão por mais um dia, por mais uma oportunidade, pelo fôlego de vida. Se não tiver alguma coisa boa aí, vai ficar em nome de Jesus, porque nesse nome é poder, nele a gente pode todas as coisas. É somente o Senhor Jesus Cristo que nos fortalece, não é mesmo? Agindo o Senhor a nosso favor, quem impedirá? Ninguém pode impedir o agir do Senhor, né? Nas nossas vidas. A gente tomou um banho gostoso. Estão escutando o barulho da chuva? Agora deu um baita trovão relâmpago. Olha aqui, gente. Penteando meu cabelo. Olha o que caiu do meu cabelo. Um único fio, gente. Ele cai mais uns fiozinhos, mas é bem pouquinho no banho. E agora um fiozinho, gente. Isso é por conta da nossa gominha, gente. Por conta da nossa gominha da beleza. Porque eu não tomo, eu não uso nenhum shampoo de queda, né? E mesmo que a linha da Ibeira Paris, da Fashion Gold, gente, eles têm uma linha que todo mundo gosta. Que é uma linha de anti-queda. É uma roxinha, sabe? Eles têm. Se você gosta de usar assim, shampoo anti-queda, tratamento pra cabelo anti-queda, diz que é muito hidratante. Eu nunca usei, mas todo mundo fala que é muito hidratante. Aí você me procura lá no direct do Instagram que eu te passo o link, tá? Com desconto. Tem, mas eu não uso. Isso aqui é só por conta da gominha da beleza. Só por conta da gominha da beleza, assim. Que por mais que eu amamente, eu amamento assim bastante, bastante mesmo a Manu, né? O meu cabelo segurou, assim. Né? Não tira aquelas quedas horríveis que vocês sabem, né? Muitas têm. Ai, gente, passei um rimeuzinho agora. Ainda tá meio molhadinho. Passei meu protetor solar. Ainda tô usando ele assim, ó. Porque olha a quantidade que ainda tem aqui dentro. Até o finalzinho. Ah, vou mesmo, gente. Comprei já o meu novinho, né? Tá aqui, ó, fechadinho. Mas eu vou usar esse aqui até o final, gente. Olha só. E se eu batesse aqui assim pra tirar daqui, não ia sair nada. Mas olha aqui, quantidade que tem, gente, dá pra dias usando assim ainda. Aí já passei que ontem, assisti o último vlog, eu usei o ácidozinho, né? Aí hoje eu lavei bem meu rosto, puxou um pouco vitamina C. E aí passei, e, gente, aí, ó, coisa boa. Passei um body splash, que cheirosinho, eu vou ali fazer almoço. Tô secando roupa, aí ontem a gente tirou roupa de cama do meu quarto, aí vou colocar roupa de cama pra lavar. Eu vou terminar de secar, que eu não gosto de usar as duas máquinas junto. Eu acho que parece que tenho medo de sobrecarregar demais a rede elétrica, gente. Então, ai, vou passar um hidratante aqui nas minhas pernas, tá me agoniando. Passei só aqui na parte de cima, usei nas pernas. Tô usando esse aqui da Nivea. Bem gostoso, ele é bem hidratante, só que não é cheiroso. Assim, ele... Cheirinho aqui, mas não fica o cheirinho no corpo, gente. Não tem jeito.
Nossa, não é igual os... Ele é bem hidratante, tipo, mega hidratante, mega. Mas eu, quem gosta de cheiro que nem eu, gente, ele não fixa, não. Eu vou botar um body splash junto. É que eu sou muito de cheiro, gente. Eu sou muito de cheiro. Então eu vou colocar um pouquinho de body splash assim na mão, colocar um pouquinho de hidratante. Aí vou mexer. Vou passar. Aí a gente recolheu umas roupas de cama ontem, né? E que eu fiz todo o meu quarto. Aí hoje as meninas vão colher roupa de cama, gente. Aí agora eu vou ali terminar de secar umas calças ali, umas roupas. Terminar de secar, que aí que nem eu tava falando pra vocês, não gosto de sobrecarregar a rede elétrica assim com as duas. Aí lava minhas roupas de cama. Depois começar a lavar as roupas de cama das meninas. É chuva, chuva, chuva e não tem previsão pra parar a chuva. Vocês acreditam, gente? Lá no Instagram eu tenho que passar lá agora, falar com as meninas, porque estão tão preocupadas, né? Com a gente aqui, mas assim, gente, região sul já teve mortes, já teve... Não, pessoas fora de casa, já ao monte, né? Alagamentos, porque moram em regiões mais delicadas que acontece isso mesmo. A minha cidade está em estado de emergência, né? Mas a região onde eu moro é uma região muito assim, especialmente meu bairro. Uma região muito abençoada, gente, porque é uma região um pouco mais, é mais alta. É o próprio, já falei pra vocês, meu próprio condomínio fica bem alto. A rua fica lá embaixo, meu condomínio fica lá em cima. Então, assim, é muito abençoado mesmo, sabe? Graças a Deus, gente. Então, graças ao meu bom Deus, assim, não tenho esse tipo de preocupação, né? Porque a gente fica ligada com as escolas, porque daí pode, né, acontecer alguma coisa, alagar, alguma coisa assim, as escolas encarem as aulas. Mas do mais, assim, gente, graças a Deus, é o meu bairro muito abençoadinho. É o meu pequeno paraíso, gente, de verdade. De verdade. Então, assim, eu sou muito abençoada onde eu moro. Então, não sofremos nada disso, né? Sofremos com outras coisas, mas nem se compara o que as pessoas estão passando. Estradas. Uma estrada, gente, que ela simplesmente fez assim, ó, abriu a cratera enorme. É uma estrada que passa muito caminhão e tudo mais. Uma baita cratera. Gente, assim, bem terrível, e não tem previsão pra parar essa chuva. Então, continuemos orando, né? Em nome de Jesus vai dar tudo certo. Tava recebendo uma mensagem agora aqui da Shopee. Umas coisinhas pra ficar da Shopee. Ai, falando nisso, chegou a coisinha da Shopee. Vou mostrar pra vocês que é coisinha de casa. Comprei na Shopee. Ai, tô bem feliz, que eu sempre queria. E aí, dessa vez eu adquiri. Vou mostrar pra vocês. E é isso, gente. Aí eu lavei meu cabelo. Usei esse kit aqui, aquele kit pós-progressiva, sabe, gente? Da Fashion Gold, esse aqui, né? Ele vem o shampoo, vem o pré-shampoo, que, gente, o pré-shampoo parece um creme de hidratação. Tão maravilhoso. E ele vem o maravilhoso creme, né? Que eu sempre indico pra vocês. Ó, a máscara, né? Duas em um. É maravilhosa, gente. É pós-progressiva, pra cabelos, todos os tipos de química, cabelos quimicamente tratados, também dá super certo. Muito maravilhoso, gente. E ele tá com, esse mês, um cupomzinho de desconto. Não sei se é esse mês, porque eles nem deram prazo. Eu que tô falando que é esse mês. Mas eu tenho, assim, no momento, um cupomzinho de desconto. Vou deixar passando aqui o cupom de desconto pra vocês, gente, comprando esse kitzinho aqui. Então, juntamente com a progressiva. Ele é o kit que vem ele e a progressiva junto. Eu vou deixar passar a fotinho aqui pra ver como é que vem o kitzinho. E aí, esse kit tá na promoção com o meu cupom de desconto. Tem um desconto muito bom. A progressiva, inclusive, também, gente. Tá? A progressiva, inclusive, também. Tá na, ela tava totalmente... Pra vocês terem uma ideia, o óleo de mirra ainda não voltou no site. Não dá pra comprar. E a progressiva tava em falta. Totalmente em falta. Não tinha. Aí voltou a progressiva. E aí com o cupom de desconto também. Porque muita gente tava pedindo cupom de desconto. E a empresa resolveu trazer um cupom de desconto, então. Mas se você quiser o link tudo bem certinho, me chama lá no Instagram, gente, que eu te passo via direct. Tá bom? De qualquer coisinha, né? O kit do cronograma capilar, não sei se tá disponível, mas se não tiver, em algum momento vai estar. Porque ele vende muito demais da conta, né, gente, que é muito maravilhoso. A progressiva, esse kitzinho, o que eu uso à noite, gente, é uma equitação noturna. Qualquer coisinha vocês me chamam lá no Instagram que eu passo pra vocês. Eles têm um tônico também bem maravilhoso, que é esse aqui, ó. Aí esse tônico aqui a gente usa. Eu, principalmente a calzinha que tava com falhas no cabelo, também tava com umas falhazinhas. E aí usei alguns dias e as falhas já preencheram, ó. Acho que tem até uma fotinho. Vou botar aqui a fotinho pra vocês verem. E é falha por tração mesmo, de tanto eu prender cabelo.
E ele é bem bom, gente. Você coloca assim no lugar da falha que você tem, faz a massagem e vai nascendo o cabelo ali. É o Tônico Velo, muito conhecidíssimo. Aí eu tenho o link com desconto pra vocês, tá? Pode me chamar lá no Instagram, que eu passo tudo pra vocês. E aqui embaixo tem vários links também dos produtinhos que eu uso. Bora fazer almoço, gente? Então bora. Tô sem nenhuma verdura em casa, sem nada, nem uma salada, nada. Vou me virar nos 30 ali. Com esse mundaréu de chuva, eu não vou sair. O mercado que tenha isso é lá na esquina. Então eu não vou sair. Vou pedir pro marido, mas ele foi trabalhar hoje no feriado. E eu vou dar uma listinha de algumas verduras e frutas pra trazer. Aí ele traz à noite, gente. Vai ser assim hoje. Então eu vou cozinhar um feijãozinho novo, fazer uma carne gostosa. A gente vai comer sem verdura. Que é algo assim bizarro aqui em casa, mas vai acontecer. Recolhi, recolhi. Eu ia dizer recolhi umas roupinhas, tirei umas roupinhas da secadora, ó. E aí agora, gente, eu vou colocar minhas roupas de cama pra lavar. Aí depois eu seco. Aí já vou assim, ó. Colocar cada coisa no seu lugar, né? Ó. Vou colocar cada coisa no seu lugar. Graças a Deus, gente. Essa minha secadora vale cada centavo. Ela já se pagou, com toda certeza. Ela já se pagou no primeiro inverno, eu acho. Quando eu vim morar aqui, gente. Quando eu vim morar aqui, quando a gente comprou aqui. Eu acho que faz 9 anos que nós estamos aqui. Que a gente comprou aqui. E aí, foi o primeiro inverno. Eu me mudei e no primeiro inverno aí senti a necessidade da secadora. E comprei, gente. Então faz 9 anos que eu tenho ela. Sinceramente, gente, é uma maravilha. Me salva assim, que eu nem sei dizer pra vocês. Vou lavar ali as roupas de cama. Esse aqui eu nem usei. É porque eu arrumei o guarda-roupa ontem. Tava sujo dentro do guarda-roupa. Acho que é sujeira a gente deixar, tipo, no inverno pro outro guardado. Porque eu não sou de deixar roupa suja, gente. Guardar roupa suja. Vou deixar aqui que já vou guardar ali. Ai, gente, a maravilha da secadora que sai assim. Praticamente passada a roupa, sabe? Maravilha. Pra toalha de banho, gente. Meu Deus. Toalha de banho macia é secando na secadora. Nossa, sai assim numa maciez, gente. Numa maciez. Eu lavei os meus paninhos de prato, sequei tudo, né, ali. Quantos dias a gente já tá com chuva, né? E aí sequei ali junto. Ó, fica assim, parece passado. Nossa, os meus paninhos de prato são velhinhos, gente. Que eu tô precisando comprar pano de prato. E eles parecem novos, assim. Parece novinho. As calças do marido. Imagina, gente, se eu não tivesse secadora. Marido já não tem muita roupa de trabalho. Ó, segunda calça dele trabalhar. Pensou? E ele tá com uma. Ele só tem 3 calças de trabalhar. Aí como é que seria, gente? Ó, fica assim. Aí uma belezinha. Aí já aproveitei que eu... Estão vendo que essa... Eu lavei mais escurinho, né? Ó, tudo é bisoco. Pô, a gente só chega no guarda-roupa que tá todo organizado, gente. E colocando as coisas. Meu Deus. Você não viu o vídeo em que eu organizei o guarda-roupa todo ontem? Assista, virtuosa. Meu Deus, que coisa mais maravilhosa. Vem guardando tudo. Guardar a camiseta do marido. Eu acho que é do marido, porque às vezes eu me confundo as camisetas das meninas com a do marido. Porque às vezes eles têm as mesas, compro da igreja as mesmas camisetas. Eu me confundo. Eu guardo trocado, gente. Pode acontecer de eu guardar trocadinho, viu? Aqui. Ai, que belezinha. Give me love, give me all your love, oh, 'cause I want you. No one else makes me feel this way. Don't know what you do. Hold my hand. You hold my hand, look me in the eyes. You and me, yeah, that's all I need, and I'll be alright. I'll be right here. I swear that I'll stay here with you. Hold me closer. I wanna stay here with you. Each other now. Promise you won't be.
if I'm giving you my love, giving you my love, love. Tell me what you wanna do. I'll do anything, as long as I can be here with you. Coloquei então, gente, aqui o meu feijãozinho. Então é o feijão branco que eu tô cozinhando hoje. E aí, geralmente eu já cozinho com sal e alguns mais temperos, né? Mas eu tô cozinhando com bem pouquinho tempero e sem sal, porque eu vou retirar a porção pra Manu. Já vou retirar a porçãozinha pra deixar congeladinho pra ela. E aí depois o restante eu tempero pra nós. Arroz, também vai ser um arroz fresco. E aqui uma costela, gente, de panela. Vou pegar a Manuela, vou deixar ela tomar uma soneca. Tirar uma soneca, né? Agora. E aí eu guardei aquelas roupinhas que vocês viram. Então aqui na secadora não tem mais nada. Aí agora, aqui que eu tirei pra botar a panela ali. Aí aqui eu tô lavando as roupas de cama que eu tirei ontem, tá vendo? Então aí depois de bem lavadinha tudo, né? Aí sem pressa eu seco. Sim, é. Agora todo mundo tem calcinha, todo mundo tem meia, todo mundo... A gente vai andando, né, gente? O ruim é quando começa a faltar as coisas pra uniforme, pra marido trabalhar, roupa íntima, né? Toalha, mas graças a Deus isso tá tudo em ordem. Terminando de ferver o nosso feijão, vai sair um feijão bem gostoso. Acabei de temperar ele, tirei o da Manu, né? E aí temperei. E esse caldinho que vocês estão vendo aqui, que sobrou um caldinho ali da carne, aí trouxe pra cá pra trazer mais sabor ainda pro feijão. Tirei a minha carne daqui. Tá vendo essa raspinha aqui? Eu não acrescentei gordura porque ela é uma carne gordinha. Não há por que a gente acrescentar gordura pra fazer então, né? Olha aqui, gente. Tá vendo isso aqui? Aí eu acendi aqui o fogo de novo, tirei a carne daqui. E aí agora eu vou colocar uma farofa aqui, gente, pra trazer uma farofa com bastante desse saborzinho aqui. A carne, gente. Ai, sou dessas. Ó. Aí vou raspando esse fundinho. Meu Deus, isso aqui fica bom, gente. Pensa, que delícia. Vou mostrar o meu arroz pra você já já também e a carne. Ó, gente, aquela farofinha, tá vendo? Ai, gente, fica bem gostoso. A gente aproveita tudo, não é mesmo? Ó, o nosso feijão ficou bem temperadinho, bem gostoso. Vou pegar a mão. Arroz e a nossa carne que chegou a sair do osso. Essa é a verdade. Já temos com a mesinha pronta e vamos almoçar, né, gente? Né, Levi? Sabe por que ele tá assim? Porque eu não deixei ele comer bolacha antes do almoço. Porque nós vamos primeiro comer comidinha, depois pode comer besteirinha. Então é isso, gente. Que Deus sempre abençoe aí tua mesa. Gente, vou fazer um bolinho pro café da tarde, que agora já é hora de café da tarde. Ó, Manuela. Já, já, marido tá chegando. Esse tempo, gente, eu vou dizer. Levi já dormiu à tarde. Agora tá o Davi ali no sofá. Do nada, apagou, tá dormindo. Esse tempo de chuva, gente do céu, muda tudo, né? Horário de tudo. O Manu dormiu, acordou, dormiu bem também. Tem que até trocar minha blusinha, porque fui dar... Olha aqui. Olha aqui, dando fruta pra ela. E aí me manchei. Meu cabelo assim, gente, que ele tá quase seco, sabe? Aí já já, pra ele finalizar de secar, eu passo o olhinho de mirra. Mas ele tá... Até nisso o tempo prejudica, né? Demora muito pra secar o cabelo. Então vamos fazer um bolinho, gente? Vou fazer um bolinho de milho, vou colocar aqui o forno a pré-aquecer. E vou fazer um bolinho de... Mas não é de milho de latinha, não. Vou fazer de... Como que a gente chama, gente? De flocão. É, e todo mundo gosta também. Acabei de pedir pra marido trazer ovo, por quê? Deixa eu ajeitar vocês. Porque eu tô com um único ovo, então ele tem que ser bom, esse ovo. Esse ovo, ele tem que ser mara. É bom, ó, caiu uma casquinha aqui dentro. Eu vou fazer esse bolo com ovo só. E aí, marido chega, a gente toma o café, né? Senão vai demorar mais. Então, eu vou fazer com esse ovo. E eu não saí pra nada, gente. De casa, não. Deixa eu pegar aqui uma colher pra gente ir mexendo isso aqui, gente. Aí, eu vou colocar aqui açúcar. Ó, vou usar esse copinho aqui de 200 ml como medidor. Eu vou colocar um dele de açúcar. Vou bater essa gemada assim, né? Pra comer um bolinho. É.
Temos, deixa eu ver. Salada, não é? Não. Não, é um menininho. É um menininho? Isso. Esse é Joãozinho. Pode ser o Joãozinho. Meio copo dele de óleo. Pode ser 100ml, né, gente, no caso. Aí vou mexer novamente aqui. Aí já vou colocar meio dele pra depois, se precisar, a gente coloca mais. Coloquei mais, um pouco mais que meio, ó, de leite. Aí vou colocar agora aqui essa farinha de milho, assim, ó. Tipo biju, assim. Pode ser farinha de milho, pode ser flocão, né? O que a gente tiver em casa. Uma dela. Que receita que tem aqui, gente? Ah, é cuscuz. Uma dela, assim. Colocar uma de trigo cheio. E continua a mexer, gente. Agora aqui na massa eu vejo a necessidade de pôr mais alguma das farinhas. Pegar o fermento aqui, gente. A gente colocar, eu vou colocar só mais um pouquinho de farinha de trigo, tá vendo aqui? Dois dedinhos. Só pra a textura da massa ficar assim do jeitinho que eu quero. Agora sim. Agora pegou o ponto que nem os outros. Aí vou colocar aqui uma tampinha cheia de fermento. Mexer mais delicado um pouquinho. Vou untar uma forma pra gente colocar esse bolo. Vou untar aqui, gente. Por conta do tamanho dela. E que eu vou pegar a goiabada ali pra colocar aqui. Aí eu acho que essa aqui fica melhor. Untei bem untadinha. Aí eu venho com açúcar. Só que essa aqui tem o fundo removível. Então eu tenho que segurar meio o fundinho dela e vim fazendo assim, ó. Segurando o fundo dela. Tá. Isso aí, a Kelzinha fazendo festa com a Manuela. E aí agora vamos colocar a nossa massa, gente. A massa ficou bem bonita. Ó. Tenho que deixar uma parte. Por quê, Van? Por conta de Davi e Levi. Davi e Levi não gostam de goiabada de maneira nenhuma. Então, gente, eu tenho que deixar uma parte sem. Pra gente viver aquela igualdade em casa, né? Mas eu e as meninas. Eu, as meninas e o Ricardo. É só os dois que não gostam, né? O restante de nós, gente, nós somos apaixonados por goiabada. A gente ama goiabada. Meu Deus. Ó. Então, na nossa parte, nós vamos caprichar. Fazer assim, ó. Goiabada com queijo, gente. Misericórdia. É muito bom, né? Ó. Sim, sim. Assim. Vou botar aqui e aqui. Gostosa, gente. Uhum. Agora vai pro forno, gente. Não sei quanto tempo vai ficar. Eu vou botar 35 minutos ali. Aí depois eu digo pra vocês. Maybe I shouldn't call you or leave a message at all. So I try to be patient, cause nothing's written on the wall. Yet too soon to mention how I've begun to feel that I want your attention. This time it is for real. Oh baby, love me like you did last night. I wanna hold you till the morning comes. Oh baby, love me like you did. Love me like you did. Oh baby, kiss me till I see the light. Bagunça é essa na minha sala? Não. Hã? Olha o tanto de bagunça, gente. Não é bagunça. Não é bagunça? Tá tudo arrumadinho, é? Manuela tava aqui, só que aí Manuela quis dormir, né, gente? Aí tirei ela daqui, mas por enquanto tem que encher ela ao redor, gente. Porque eu morro de medo dela bater com a boquinha, sabe?
Bater com a boquinha, querer sair daqui, bater com a boquinha, filho. Então eu coloco isso aqui ao redor, ainda coloco um travesseirinho ou outro. Esses almofados estão por aqui porque o Levi tá brincando, tirou tudo. Pra vocês verem que, ó. Ah, e a sala da van tá sempre arrumadinha, nem sempre, porque às vezes o Davi Zoco, o Levi Zoco traz as coisas pra cá pra brincar. A maioria das vezes ele gosta de brincar lá no quarto, né? Mas hoje ele tá aqui, ó. Brincando com de tudo um pouco aqui. Ah, eu tava vendo aqui, ó. É, documentário, gente. E, Manuela? Aqui! Aqui, titias! Dormiu, acordou, tá meio chateada da vida. Acredito que seja gengiva. Dormiu, mamãe? É, ela dormiu. Amanhã? Amanhã ela dormiu, filho. Ó. E aí ela tá... Ó, tá vendo, gente? Ela tá meio chateada da vida, assim. Ó. Não quer. Opa! Não quer mais esse, filho. Eu acredito que seja os dentinhos, gente, que ela esteja ficando assim. Tá meio chateada. Vê se esse brinquedo ela quer. Dá aqui pra... Ó, vê se esse brinquedinho ela quer. E aí, gente, é... Cancelaram as aulas? Eita, Glória! Que foi, meu amor? Pera. Mais um dia por aqui, minhas virtuosas. Que dia é hoje, gente? Nem mudei aqui meu calendáriozinho. Quinta-feira já acordei assim, ó. É, com todo mundo em casa, aí eu levanto, todo mundo acorda, né? Junto. Então eu fico já bem. Levanto acelerado que eu disse pra Yasmin. Porque eu que quis, né? A gente também, né? Porque eu quis. É, eu voltei a dormir, levantei pra fazer o devocional com o grupo e tudo mais, e aí depois voltei a dormir, troquei Manuela e fiz tudo, né, e aí depois voltei a dormir. Lavar banheiro, aí aqui, ó, tô secando roupa, e na verdade é as roupas de cama ainda do quarto deles, e ainda tem um lençol que é bem grosso aqui, aí depois eu vou secar esse lençol separado, e não tem mais nada pra secar, e aí tenho que lavar. E aí vou lavando e assim a gente vai indo, né? E que eu ia dizer pra vocês, vou mostrar pra vocês o que veio. Tem mais umas coisinhas pra chegar da Shopee também. Chegando eu vou mostrando pra vocês em vlog, gente. Porque Shopee é assim, né? Não chega tudo junto, que nem a Amazon. Geralmente na Amazon, eles aqui, pra nós aqui, eles colocam tudo na mesma caixa. Aí vem tudo de uma vez, eu consigo mostrar de uma vez. Mas a Shopee não, vem vindo, né? Devagarzinho. Olha só o que eu comprei, gente. Ai, eu queria tanto! É esse jogo aqui, ó. Silicone. Ó, as cores que ele tem. Qual cor vocês acham que eu peguei? Se você falou vermelho, você se enganou, mulher. Porque eu mudei, tá? Eu amo ainda vermelho. Eu só não quero mais tudo, assim, muitas coisas em vermelho. Um detalhe ou outro eu gosto, né? Por exemplo, tem a minha cafeteirinha, né? Que é um tomzinho de vermelho. Mais pra frente, bem futuramente, de repente eu troco ela por uma branquinha, assim, sabe? Ainda tô vendo, mas eu amo ela. Aí... Tá comigo já há bastante tempo, né? A Air Fry ainda tá em tom vermelhinho. Ela é muito boa, só vou trocar ela, né? A hora que ela não ficar tão boa. Aí também quando eu for trocar, não vou mais pegar a vermelha. Aí a gente... Ah, é fases, né? Minha chaleirinha vermelhinha. São fases, né, gente? Mas eu fui tirando aos poucos o vermelho aqui da cozinha, sabe? Tomar um golzinho de café e vou mostrar pra vocês. E aí as meninas vão aspirar a casa... E aí eu vou lavar banheiro, gente. Mas eu só gosto de lavar banheiro depois do banheiro bem aspiradinho. Não tem nenhum cabelinho, nada mais ali. Então eu tava usando aqui, ó. Essa latinha aqui é bem boa. Eu comprei pra isso mesmo. Mas ela, na verdade, ela é um escorredor, ó. Você bota assim, né? Mas o meu escorredor de louça é maravilhoso. Ele é enorme. Ui, aqui, ó. Vendo?
Ele é bem grande, vocês já sabem, né? Então nem precisa disso aqui. Mas eu vou ver uma outra utilidade pra ele, porque ali vem com a latinha. E aí tem esses aqui, né? Que eram tudo vermelhinhos, assim. Eu amo esse aqui. Ó. E essa aqui eu já vou botar fora. Porque olha só. Não, mas eu acho que não vou botar fora. Sabe por quê? Porque as meninas às vezes usam umas coisas, gente, que eu nem sei. Caramelo. E ela... Eu sei dizer pra vocês que quando eu vejo, tá uma delas bem assim pra mim. Mãe, né, dona Yasmin? Derreteu a minha colher. Por que será? É quando eu vejo, elas estão mergulhadas com a colher dentro de um caramelo bem quente. Ah, mas daí eu não tinha pensado direito, né? É. Então eu tô achando que eu vou... Eu ia botar fora isso aqui, mas eu tô achando que eu vou deixar de reserva. Ai, mãe, não bota fora isso aí. Né? Vou deixar de reserva. Não, bota fora. Bota fora? Claro. As minhas que é pra botar fora, gente. Tá. Então, gente, eu vou mostrar pra vocês. Aí esse aqui eu vou guardar, né? Esse aqui agora vai ficar ali. Só pra vocês como que vem. Pois eu comprei umas outras coisinhas de utilidade aqui pra cozinha. De utilidade. De utilidade, sim. Esse aqui, por um acaso, também é de decoração. Fica decorativo. Mas o resto eu comprei tudo de utilidade. E fiz uma outra compra linda também que tá pra chegar. E aí é pra sala. Daí essa eu tô mega ansiosa pra que chegue. Então, gente, veio mega embalado e veio em uma semana, eu acho que eu comprei. Que veio mega embalado. Assim. Olha que cor eu peguei. A minha cozinha é cinza, né, gente? Olha como é completo. Olha como é completa a coisa. Peguei cinza. Olha que lindo. Peguei cinza, gente. Não quis pegar vermelho. Que cores tinha aqui, gente? Que eu nem olhei. Ó, cinza, preto. Ai, tem essas cores assim bonitas. Se a decoração da cozinha é assim, tom de verde, eu acho que fica linda. Tem rosa, mas já passei dessa fase, gente. De coisas rosa pra cozinha. As meninas mesmo não são muito chegadas em coisa rosa. Eu até pensei, quando elas casar, geralmente a gente casa e é tudo rosinha. Não é o gosto das meninas. Elas não têm esses gostos, não. Ó, aí peguei cinza. Ó, o kit utensílio. Gente, vem muita coisa. Eu vou mostrar pra vocês. Conta. Notem alguma coisa de diferente. Opa! No rosto da Caroline. Quem notou? Gente, a Caroline não sabe como que trincou. Eu deixei meu óculos em cima do rack de manhã, entendendo que fui ver e tava... E ninguém mexeu, porque estava todo mundo sem junto. A perninha. Uhum. Agora eu disse pra ela, agora a gente tem que levar ali no... Ah, pra mim ficar assim, gente. Não vou deixar ficar assim. Não vou deixar ficar assim. A Caroline disse, ai, tá bom, pode ser assim. Não vou deixar ficar assim. Tenho que levar ali na onde a gente fez... Porque eu não sei, a gente não sabe trocar lente, eu acho que é isso que se leva. Leva ali e, ele, e aí tu só eu troca a armação, Kel. Ai, tu amou demais essa armação. Assentou muito bem. Será que eles não sabem consertar a armação? Dá pra tentar. Gente, coloca aqui embaixo, será que dá pra, eles consertam? Eu não sei, gente, porque a Kelzinha é a primeira a usar óculos aqui em casa, então não sabemos. Sim. Ó, ficou assim. Ah, ficou bom, gente. Ficou maravilhoso. Nem dá pra ver. Quase não, quase não. Aqui no meu corpo, no meu rosto, ficou bom. Acertei em botar aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, gente. Ó, gente, veio vários. Olha a concha que... Ó, e aí o cabo é de madeira. Eu não quis aquele com alumínio assim, sabe? Não. O cabo é de madeirinha, ó. Olha o tamanho da concha, gente. Que amor. Essa aqui que é maravilhosa. Foi uma dessas aqui que eu tinha comprado vermelha. Que eu não sei, ou foi a Kera ou foi a Yasmin que derreteu no caramelo. Ó, esse aqui também. Olha o tamanho, que maravilha, gente. Nossa, amei demais. Olha esse aqui. Ó. Maiorzinho, né? Aí tem esse aqui também. Pegadorzinho, ó. Como é que é esse aqui, gente? Acho que tem que baixar esse aqui, ó. É. Tem um vermelho desse aqui, ó. Tá vendo? Vem a de massa, né, gente? Aqui. E pincelzinho, ó. Ai, gente, vem esse também. Amei. Amei demais. Vou colocar ali já no lugar desse. Ó, gente, que bonitinho que ficou. Ai, amei, gente. Nossa. A gente é louca, né? Muda um detalhe. Muda um detalhe e a gente parece que já mudou tudo. Amei demais, ó. Ficou um amorzito. Amei essa cor.
É bem a cor que eles mostram lá no anúncio, o cinzinha deles. Daí combinou com a cozinha, com ali, ó, com a pedra. E tirou aquele canto que tava bagunçado ali, não ficava direitinho. Já tô com tudo separadinho aqui, ó, gente. Colocar no banheiro. Ontem eu tirei, ó, de noite, o esmalte. Não gosto de ficar com o esmalte descascando. Aí, como a gente tem a festinha da Kel no final de semana, vou deixar pra fazer amanhã, sabe, na parte da tarde. Fazer as coisas tudo de casa e depois amanhã, na parte da tarde, eu faço, sabe, gente? A mão e fazer o meu pé também. Deixa eu tá separado aqui também o tapetinho que depois eu coloco, né? Que é o que a gente coloca depois assim, quando a gente toma banho. E esse aqui pra auxiliar ali na limpeza, no final, na verdade, pra passar o cheirinho em tudo, assim, que depois eu gosto de passar, né, nas louças ali do banheiro. Eu gosto de passar um paninho depois com álcool, principalmente hoje com álcool e o cheirinho, né? Seja o coala, seja um sanol, enfim, um secar, né, um cheirinho. Eu nem vou mostrar pra vocês, gente, porque eu sempre mostro, né, lavando meu banheiro e não tem mistério. Vou dar uma organizada nisso aqui, que eu nunca vi coisinha que fica, que desorganiza, desorganiza, gente. Eu sempre mostro pra vocês, né? E, gente, começou tudo de novo. Chuva, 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 sabe? Nossa, gente, que terrível, né? Muito terrível, assim, o quanto que, enfim, que tá caindo de água aqui. Aí eu tinha que levar a Manuela pra vacinar. E, mas é muita chuva, gente, eu não tenho coragem, mesmo de carro, sair com a menina, sabe? De verdade. Então, vou ver se eu consigo aguardar, vou ver como é que vai ficar até amanhã. Senão, eu vou ter que levar ela pra vacinar na segunda-feira mesmo. Agora sim, gente, é quinta-feira, banheiro limpo, cheiroso, troquei toalhinha de rosto, coloquei rosinha hoje, tapetinho limpo, janela bem aberta, porque tá aqui cloro, né, com detergente de coco aí, limpo, tá vendo ali, ó, olha lá, gente, tudo molhadinho, lavei toda a parede, lavei o forrinho, então assim, gente, pensa, tá bem limpinho, bem cheiroso mesmo, graças a Deus. Coloquei no noticiário agora, né, pra poder assistir ali, porque eu tô achando que é o quê, gente, tô achando que é feriado, né, com eles em casa. Deu vontade de comer lanche, daí a gente vai pedir lanche, só vou ficar, esperar chegar mais perto do horário do marido, daí a gente faz o pedido, né? Porque comer lanche requentado, misericórdia, ninguém merece, né? Daí eu vou pedir lanche pra gente, e aí agora que eu consegui colocar aqui na televisão, que aí o Levi agora vai lá pro quarto, brinca lá no quarto e assiste lá no quarto. Até então ele fica aqui com a gente, né? Aí eu não tava conseguindo assistir noticiário. Aí agora eu tô vendo, aí é que nem o repórter que é aqui de Porto Alegre, né, gente? A minha cidade, ela é, tipo assim, ó, tem Porto Alegre, que é a capital, aí depois tem uma cidade, Cachoeirinha, e depois tem a minha, que é Gravataí. Então, assim, ó, é colado com a capital, assim, dá, claro que de ônibus eu acredito que deu uma hora daqui até a capital ali, né? Então, assim, é perto, né? E aí, é que nem ele disse, ainda que, ó, a minha cidade aqui, Gravataí, deixa eu ver se eu consigo colocar mais algumas fotos aqui pra vocês, assim, pra vocês verem as fotos que a gente pegou ali da prefeitura, né? É, a cidade tá em estado de calamidade, estado de emergência, no entanto que não tem aula e tudo mais, né? Vários lugares não dá pra passar, mas assim, que nem eu disse pra vocês, gente, aonde eu moro aqui, assim, o meu bairrozinho, né? A minha partezinha aqui, que nem o Ricardo disse, tem uma parte ali que tá com bastante água, é ruimzinho de passar. Mas assim, dá pra passar, né? Mas tem outras partes que não, pessoas que já foram tiradas das suas casas, aquela coisa toda. Estado todo do Rio Grande do Sul, só vocês colocarem no noticiário, tá todo em estado de calamidade. Mas com tudo, com a cidade em estado de emergência, Porto Alegre em estado de emergência, com tudo, gente, a gente não se compara o que outras cidades estão passando. Santa Maria tá abaixo d'água, o que mais que apareceu ali? Eu acho que Taquara, enfim, pontes que foram interrompidas, rios com muito, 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 muito acima. Então assim, né, vamos orar pelo nosso estado mesmo, e por aqui estamos bem, graças a Deus, que nem vocês veem, a gente só não sai de casa, né, a gente fica aqui trancadinho dentro de casa, né, e, mas assim, nada se compara o que outras pessoas estão passando, né, o que outras cidades estão passando, quero dizer. Então oremos, né, aqui a gente tem algumas ruas, era até um bairro, que a minha irmã, a gente foi um grande livramento, a minha irmã ia comprar quando ela casou, nesse lugar, gente, e é o lugar que fica aqueles diques, sabe, próximo de um dique, gente, ali, gente, as pessoas provavelmente não saem dali porque não tem pra outro lugar pra ir, porque ninguém quer comprar, né, as casas e tudo mais, é um bairro vizinho aqui do meu, gente,
as casas, o ano passado, quando deu essas enchentes, morreu pessoas afogadas e morreu animais, cachorrinhos, sabe? O gato, ele é mais espertinho pra essas coisas, né? Mas cachorrinho mesmo, não sei se eles estavam presos, alguma coisa assim, né? Morreram, as pessoas perderam tudo. Não, foi um bairro coladinho do meu, tipo, coladinho daqui. Atravesso a rua, é o bairro. Então, assim, é isso, né, gente? É orar mesmo. Mas aqui, a minha partezinha onde eu tô, estamos bem, pra glória de Deus, gente. Tudo certinho, tá bom? Pra vocês não ficarem preocupadas e vamos orar, né? Parece que vamos a semana ainda, resto de chuva. Agora vi uma virtuosa dizer que semana que vem tem mais 400 milímetros de chuva pra vir pra cá, enfim. São, coisas da natureza, a gente não tem o que fazer, a gente só tem que orar mesmo, né, gente? E quando for comprar, sempre... Bom, isso aí eu acho que de repente é mais pra cá pro sul, não sei. Mas aqui pro sul, gente, quando a gente vai comprar um lugar, a gente tem que olhar de verdade isso, entendeu? O lugar alaga, como é que... Porque assim, tipo, pro lugar mofa não tem como olhar, porque tudo aqui mofa, né? Porque é um lugar de muita chuva, muito frio, muita umidade. Mas assim, de alagar, a gente tem que olhar. Perguntar pros vizinhos, conversar com os vizinhos, como é que é, foi o que a minha irmã fez e o Del, meu, parou aqui. Mas foi assim, gente, que a minha irmã e o meu cunhado, assim, gente, se livraram de comprar, porque, assim, aonde eles iam comprar, gente, a chuva vai, a água vem aqui, porque é perto desse dique que eu falei pra vocês. Só que aí, tava tudo pintadinho, tudo bonitinho, a pessoa quer vender, né, gente? Tudo assim, muito pintadinho. Aí a minha irmã e o meu cunhado começaram a conversar, conversaram com o vizinho da frente, conversaram com o vizinho... Gente, as pessoas começaram a falar. E aí eles não compraram. Eles perderam a garantia que eles já tinham dado, mas era um valor pouco, eu acho, pro corretor. Mas não compraram lá. Olha, gente, foi um grande livramento. Então é isso, gente. Eu vou encerrar esse vídeo. Eu já vou iniciar um próximo vlog pra vocês, tá bom? Agradecendo demais a presença de vocês aqui no canal. Levi, ó, vem aqui encerrar o vídeo pra mamãe. Fica até o finalzinho com as crianças. Tem sempre aquele recadinho de Deus pra deixar pra vocês. Um beijo e... Tchau! Tchau! Nunca, nunca se esqueça que Deus ama muito vocês e nós também. Tchau, Dido! Tchau!